Passa pra ela, Gomes! Fantástico, Gabi, fantástico! Malta! Bom. Baliza, baliza! É do outro, é do outro! Bem chegado, bem chegado! É do Juju! Costas, Milene! Fantástico, Milene, é isso! Com calma, Milene, com calma! Olha a Valéria, olha a Valéria! Deixa por aqui! Gabi, deixa de ir, Gabi! Não! O Mário já apitou! Já! Vamos, perdemos a bola, temos que sair, ganhá-la. Manda a frente, manda a frente. Espetáculo, filho. Dá atrás, dá atrás, dá atrás, dá atrás. Isso, filha. Fecha, filha, fecha para mim. Gabi! Ana Maria! Juju! Gabi! Vamos embora! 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 Vamos embora
Vai, Bia, sai, Bia. Vai, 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 já. Vai, espera. Viana, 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 Viana! Juju Costa!